Oi meus amores, tudo bem com vocês? Olha onde nós estamos, no centro de abastecimento em Paripe. Já falei várias vezes pra vocês e hoje eu vim mostrar pra vocês um pouco do centro de abastecimento. Tá super cheio, tá lotado. Eu acho que também por causa do São João. Então assim, tá cheio de amendoim, de laranja, cheio de milho e assim, tá super movimentado. Ele normalmente é muito movimentado, mas hoje tá muito mais. Eu acho que devido ao São João, né? Época de festa assim sempre fica mais cheio. Vai aqui a parte de verdura, ó. Frutas, verduras, é enorme. A mercadoria maravilhosa, o preço muito bom também, ó. Essa parte aqui, a parte hortifruti que chama. É a parte de fruta e de verdura. Aí tem bastante coisa. Aí como eu sempre falo pra vocês, meu marido comprou no centro de abastecimento de Paripe. Falo que é muito bom, porque é assim, muito bom, mas nunca mostrei pra vocês. Aí hoje eu vim mostrar, ó. Vou mostrar pra vocês um pouco. Mostrar um pouco, vou gravar um pouco aqui pra vocês verem. Aqui é hortifruti. É hortifruti, tá? É fruta e verdura, né? Isso é. E aí eu vim mostrar aqui pra vocês. Vim aqui em Paripe também, porque eu vou na farmácia comprar o leite de leite que não tem. Lá onde eu moro não tem o leite. Eu fui ontem comprar e não tinha, então eu vim aqui hoje, ó. Que amendoim, laranja e milho tem bastante. Por causa do São João tem bastante. Mas assim, aqui tem bastante tudo que vocês imaginarem. Tem bastante fruta, bastante verdura. É perfeito aqui, perfeito para fazer compra. Muitas coisas, tem de tudo aqui. Cebola, coco, ó. Bastante coisas mesmo. E é enorme. Enorme, olha o tanto que eu já andei, ó, pra lá e ainda tem pra aqui. Muito grande mesmo. Aí aqui fica a parte de alimentação. Deixa eu virar aqui pra vocês. Aqui, ó, fica a parte de alimentação, ó. Bastante mesa, é muito grande. E deixa eu andar aqui mais um pouco pra mostrar pra vocês. E nos corredores aqui fica a parte de roupa, de brinquedo, de lençóis. Ó, entrando aqui, ó, já é a parte de roupa, brinquedos, lençóis. Aí aqui, olha, o hortifruti desse lado. Aí pra lá onde tá as cadeiras vermelhas, a parte da alimentação. E aqui é a parte de roupa, cama, mesa e banho, que é enorme também, ó. Muito grande. A tia do meu marido, ela tem uma loja aqui, que é a que deu as blusas a gente. Ela tem uma loja aqui. Aí eu vou lá na loja dela, falar com ela. Aqui nesse corredor é bastante roupa, short jeans, calça, tem bastante roupa. Eu acho que a loja dela fica nesse corredor, da tia do meu marido, eu não tenho certeza, ó. Muitas roupas. Cadê a roupa, Célia? Aqui, ó, a pecinha de primeira qualidade que você pode comprar, que você não acha por aí, ó. As bermudinhas chiques de R$70. Tá vendo, gente? No centro de abastecimento de Paripe, ó. Tem vários modelos, querido, ó. Okay. Vai levar alguma? Eu? Eu vou levar, gente, vou? Leva sim, leva mais uma das duas vendedoras aí, ó. Nem Carol. Bom, gente, tô indo pra casa. Peguei o ônibus, tem pouquinho tempo que eu peguei o ônibus. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Gravei pouco pra vocês, mas gravei, não deu pra gravar muito. E é isso, chegar em casa eu gravo mais um pouco.
8h55 da noite, comprei esse sabão em pó que amo Puro Cuidado, já tô lavando uma roupa aqui, tá batendo uma roupa e depois eu vou colocar a roupa de Maria de Liz. Agora eu vou colocar amendoim pra cozinhar. Aí meu marido lavou amendoim que vem com bastante terra, e aí lavou o amendoim, eu coloquei aqui na panela e só vou colocar agora água e sal. Eu vi na internet que tem gente que coloca limão. Mas eu só vou colocar água e sal. Minha mãe também faz assim, só água e sal. Aí vou colocar aqui água. Colocar o sal e botar pra cozinhar. Maria tirou os lençóis que estavam estendidos no varal da frente. Eu vou dobrar também. E vou tirar umas roupas que estão nos varais de pé também. E vou dobrar também. Aí já jantamos, já lavei todos os pratos. Mas daqui a pouco vão surgir mais pratos. Porque assim, a gente janta, lava prato e depois as meninas lancham. Aí sempre suja mais prato, mas hoje eu vou deixar a pia toda limpinha, porque amanhã é domingo e normalmente domingo não tem água durante o dia. Então vou deixar a pia toda limpinha, o fogão não tá tão sujo, então talvez eu lave ou limpe, né, o fogão hoje, talvez não. Enfim, mas agora eu vou botar o sal no amendoim. Assim, meu marido comprou esse amendoim ontem e lavou ontem também. Ele lavou todo o amendoim. Aí ontem a gente cozinhou metade. E hoje eu tô cozinhando a outra metade. A Maria disse pra eu colocar mais sal no de hoje, que o de ontem ficou sem sal. Então vou colocar aqui mais um pouquinho do sal. Tomara que não fique salgado. Viu, Maria? A Maria tá aqui também na cozinha. Tomara que não fique muito salgado, né? Mas assim, sem sal também não é muito bom não. Será que eu botei pouco? Hein? Você acha que foi pouco ou não? Eu acho que tá bom. Tá bom. Vou deixar assim, né? Olha, antes sem sal do que salgado. Ele é bom salgadinho. Mas se for para escolher entre salgado demais e sem sal, é melhor que seja sem sal. Aí vou colocar agora no fogo. Maria tá aqui. Diga oi, Maria. Oi. Maria lavou o cabelo. Era que horas, Maria? Você lavou? Era 6h30. Deixa eu enxugar aqui. Era 6h30, né? 6h30 para 7. Eu lavou o cabelo. Mas enxuga rapidinho. Aí eu vou colocar nessa boca aqui que é maior. Pra cozinhar mais rápido. Pronto, agora é só esperar. Em relação aos minutos, ontem eu não marquei os minutos. Na internet fala 40 minutos, já Maria? Todas falam 40 ou algumas falam menos? Assim, todas que você viu. Falava 40 minutos, mas ontem não levou 40 minutos. Levou uns 12 minutos ou 15 no máximo e aí já estava bem cozido. Aí hoje eu não tenho assim os minutos exatos. E também os minutos dependem muito do fogão, da panela, porque essas minhas panelas vermelhas mesmo, elas cozinham bem mais rápido que as outras panelas. E também depende do fogão, tem fogão que é mais rápido, tem fogão que é mais lento, então assim não dá pra dizer os minutos exatos. Eu vou deixar, depois de pegar a pressão, eu vou deixar 10 minutos. Aí eu vou abrir e vou ver como tá. E aí eu falo a vocês. Bom, gente, Maria vai tirando as roupas do varal de pé, eu vou aproveitar e vou dar uma organizada aqui na cozinha. Diga, oi Luluzinha, não quer mais não? Lulu tava tomando mingau, né, Lulu? Diga oi, Luluzinha, ó. Oi, não dá pra ver? Dá pra ver você, amiga. Ó você, ó. Oi, tudo bem? Tá linda de vestido azul, olha que vestido lindo. Eu acho lindo esse vestido dela. E aí eu vou dar uma organizadinha aqui na cozinha. Porque tá bem desorganizada. Bem desorganizada. Né, Luluzinha? Então já a Maria tá aqui nas roupas, eu vou aproveitar pra organizar aqui. Liz tá dormindo. Tem um tempinho já que ele está dormindo. Dormiu muito. Dormiu muito, não foi, Lusa? Foi. Aí, Lusa, eu posso fazer isso porque eu vou organizar. Não, antes de eu organizar aqui o balcão, Lusa, eu vou organizar esse daqui, ó. Deixa eu ver aqui. Vou organizar esse em cima da pia. Olha como tá desorganizado. Tá nada a ver com nada. Já deixei até o álcool aqui. Você mostra meu olho. Dá pra ver não, né? Você daí, Lusa? Dá um pouquinho. Dá um pouquinho, né? Aí eu vou tirar tudo daqui. Aqui eu deixar essa tampinha separada que eu vou colocar que boa. Aí não tem que boa. Eu esqueci de comprar que boa. Assim, às vezes tá precisando de alguma coisa, eu vou no mercado e esqueço. Vou 10 vezes no mercado e esqueço. E aí? Que boa, por exemplo, eu não lembrei. Hoje eu fui no mercado e não lembrei. Aí, aqui é lixo, aqui é o fio dental, aqui é biscoito. Não precisa jogar no lixo de dental? Não precisa o quê? Jogar no lixo? Precisa não jogar no lixo, Deus o livre. Não. Pra gente limpar os dentes. Aí vou pegar um paninho, né, Lusa? Pra gente limpar os dentes, aí usa fio dental, né?
E eu não sei o que tá escrito. Tá escrito Johnson & Johnson, que é a marca do fio dental. Johnson & Johnson. Estranho. Eu vou pegar um paninho, né, Luluzinha? Isso Aí, aqui. pode deixar aí, viu? Isso aí. Hã? Caiu? Caiu? Não tem problema não, pode deixar. Aí agora, Luz, eu vou pegar um pano para limpar essa prateleira. Tá bem sujinha, né? Tá vendo sujeira daí? Tô. Tá vendo? Eu vou limpar. Deixa eu deitar aqui o quadro. O meu quadro e o outro quadro. Esse é o seu. Esse é o que você pintou. Deixa eu virar pra câmera pro pessoal ver, né? Esse é o que Luza pintou. Tem o nome Lulu. Aqui, peraí. Aqui tem seu nome, ó. Lulu. Aqui, ó. Lulu. E aqui foi o que Duda pintou. Ficou igual o meu. Aí eu vou parar a câmera, né, Luz? Aí vou pegar um paninho pra limpar a prateleira de vidro. Gente, eu peguei esse paninho pra limpar a prateleira de vidro, que eu vou limpar com álcool. Esse paninho aqui é uma coberta. Essa coberta eu comprei o tecido pra fazer coberta pra Duda. Duda tem 13 anos. Aí eu lembro que eu comprei esse tecido pra fazer coberta pra Duda. E eu vou passar ele aqui, porque eu vou passar o tecido aqui com álcool, porque ele é fininho. Então ele é bom de passar aqui. O álcool já tá acabando. Eu uso bastante álcool. Mas assim, eu nem sei quanto tempo tem esse álcool. Acho que tem um mês e meio, eu acho. Eu não tenho certeza, mas acho que tem um mês e meio. Tem um brinco aqui. Duda, seu brinco tá aqui, viu? Os dois, aliás, ó. Deixa eu colocar aqui por enquanto. Aí, eu acho que tem um mês e meio esse álcool. Eu gosto muito de usar álcool. Porque assim, meus móveis são praticamente todos brancos. Praticamente, né? Todos brancos. Não são todos, mas quase todos brancos. Então, os móveis brancos eu limpo com álcool. É por isso que eu gasto assim. Gasto bastante álcool, por isso. Limpando os móveis. Quando tem uma manchinha, eu pego o álcool, vou lá e limpo. Pronto. Prateleirinha limpa, ó, que coisa boa. Adoro. Assim, nem sempre dá pra me limpar. Tem bastante coisas pra fazer. Aí nem sempre dá pra limpar. Aí enquanto essa prateleira tá enxugando, eu vou limpar a de madeira aqui. Vou limpar essa de madeira, virar a câmera pra aqui. E aqui temos Xuxa e Tiara, que as meninas largam as coisas assim nos lugares. Aqui tinha pão, não tem mais pão, saco. Eu vou guardar o saco no puxa-saco. As tiaras, por enquanto, eu vou colocar aqui na banheira. Aí vou colocar aqui a caixa do remédio, vou colocar o remédio dentro. Vou colocar aqui no balcão por enquanto. Aqui é um penquinho de brincadeira das meninas. E aqui é o nome mãe, que foi da escola de Luluzinha, que veio no Dia das Mães. E aqui é o copo, o copo que lascou, porque eu deixei no congelador, esqueci no congelador com água e lascou o fundo. E aqui é os bonequinhos do bolo de minha cunhada de aniversário, ó, que ela deu a Luluzinha. Que é do bolo de aniversário de minha cunhada. Eu coloquei aqui no copinho e coloquei aqui, nessa prateleira. Eu vou colocar essa panela aqui no balcão por enquanto, porque eu vou aproveitar e vou passar esse pano que tá molhadinho de álcool, né? Eu vou aproveitar e passar aqui na prateleira, pra ficar tudo organizadinho. É muito bom a cozinha organizada, né? Muito bom mesmo. Nem sempre dá pra organizar, mas sempre que dá eu organizo. Então, já que tá dando agora pra organizar, eu vou organizar. E a prateleirinha limpa, embaixo tá limpa também. Pronto. Deixa eu ver se aqui tá enxuto já. Já tá enxuto, porque o pano enxuga rapidinho. E aqui eu vou colocar, por enquanto, só essa aqui. Essa panela. Colocar o nome mãe, que fica aqui mesmo nessa prateleira. E colocar os bonequinhos de São João. Eu coloquei essas bandeirolinhas aqui, ó, embaixo dessa prateleira. Coloquei aqui e coloquei na grade do berço meu quarto também. Aí, enfim, vou deixar, por enquanto só essa panela aqui, que no caso dele tá o quadro também. No caso aqui fica a panela de pressão e aqui uma outra panela. A panela de pressão tá com amendoim no fogo e a outra panela tá aqui lavada pra enxugar naturalmente. Né, Luluzinha? Eita, Luza, cuidado, Luza. Cuidado, Luzinha. Luzinha se bateu nos brinquedos. Nas vasilhas de brinquedo.
Aí colocar o álcool aqui. E vou colocar o kit de capoeira, tá enxuto. Então vou colocar o kit. Acho que vou colocar o vermelho mesmo. Vou colocar o kit vermelho. Esse lado é mais bonito pra colocar, esse lado do bolo. Esse lado do bolo tá mais bonito que esse, né? Ou não? Deixa eu ver. Ah, eu acho que sim. Aí eu vou tampar assim, que eu gosto de botar com essa tampinha, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Na tampa tem isso aqui, né? Aí então eu acho que fica mais arrumadinho. Vou colocar assim a tampinha pra esse lado. Aí colocar esse aqui em cima também. E aí eu coloco esse aqui. E vou pegar um pano, um outro. Não, acho que esse pano mesmo de álcool dá pra passar aqui em cima. Nas tampas que tem uma poeirinha, né? Que aqui tem um comungó. Então entra a poeira, eu botei o tecido no comungó e caiu de um lado. Aí entra a poeira ali. Eu vou ver o que é que eu faço pra tapar esse comungó com tecido, né? Com tecido mesmo. Agora pra tapar, ficar todo tapadinho pra entrar menos poeira. E aí, gente, eu acho que eu vou deixar só esses ali mesmo. Colocar a vasilha de biscoito ali novamente. Acho que eu vou deixar só assim, deixa eu ver, hein? Vou deixar só assim. Liz acordou. Liz, tudo bem com você? Deixa eu mostrar a Liz. Diga oi aqui, Liz. Tudo bem com você? Você acordou agora, foi? Venha dizer oi às meninas. Diga oi, titias. Tudo bem com vocês? Dormiu bem, Liz? Dormiu bem, dormiu? Hein? Dormiu bem? Bom, gente, agora eu vou arrumar esse balcão, né, Liz? Vou arrumar aqui com o Liz o balcão, vou tirar o sabão. Por enquanto eu vou colocar em cima da máquina. Aí aqui no armário, que tá um pouquinho desorganizado, eu vou colocar os remédios. Aqui a nota fiscal e o fio dental eu vou colocar aqui no banheiro, né, Liz? E temos mais o que pra tirar? Vou tirar o kit de tapué. Deixa eu ver onde é que eu coloco o kit de tapué. Eu vou colocar o kit de tapué desse lado, por enquanto. E a garrafinha, eu vou colocar a garrafinha aqui na prateleira de vidro. Vai pra onde, Dudu? Aqui. Aqui é lixo, vai pra aqui mesmo a minha produção, tá aqui, ó. Eu vai pra onde tudo, ela pra aqui mesmo, né, Dudu? É. Ela nem sempre aparece nos vídeos, mas ama ficar me assistindo. Ama ficar me assistindo gravando. E aqui o leite de Liz que eu comprei hoje na Slack. Vou colocar, não, colocar no armário. Se der no armário, né? Não vai dar no armário, eu acho. Na prateleira branca. Na prateleira branca, eu vou colocar esses dois, eu acho. Na prateleira, pra não derrubar seu leite. Coloca esses dois, por favor, Maria, na prateleira branca. Eu vou colocar o leite aqui. O I também tá sem vasilha pra colocar, tá assim, o leite também. Tá assim mesmo, no pacote com um prendedor de roupa. Ó, Duda, veja, deixa eu ver aqui as horas. Peraí, no celular mesmo eu vejo aqui. Dá pra ver gravando. 9h13. Então 9h23 a gente desliga. Vou deixar 10 minutos pra ver se é o suficiente. Aqui é um chá. Bota onde? Chá na pia mesmo. Vou deixar na pia. Né, Liz? E aqui é uma vasilhinha de vidro que eu quero tirar essa colinha aqui da etiqueta. Deixa eu colocar aqui por enquanto. Na prateleira de vidro. E aqui é para lavar. Uma vasilha de biscoito, se ficar vazia, eu vou colocar para lavar. Agora eu vou limpar aqui o balcão. E vou limpar e organizar o kit de tapuê.
ver se já tá possível, vou abrir e vou ver. Deixa eu pegar o tampilha, né, Maria? Luluzinha tá assistindo os nossos vídeos de lá do Sergipe. Deixa eu ver aqui. Ainda tem, ó, mexendo de pressão, nem sabia. Nem sabia que ainda tinha pressão, achei que não tinha mais. Aí deixa eu pegar aqui o amendoim pra gente ver se tá. Vou mostrar aqui a vocês. Ó. Aí eu vou pegar um amendoim pra ver se tá cozido. Né, Liz? Olha quem tá chegando aqui. Olha quem tá chegando aqui, a blogueirinha. Deixa eu ver aqui, Liz. Deixa eu ver se o amendoim tá bom. Liz gosta, viu, do amendoim. Ontem ela comeu bastante. Só não gosta mais do que Duda. Duda ama. Quem mais gosta aqui é Duda. Tá aqui. Lusa não gosta, né, Lusa? Não. Muito ruim. Cozido, cozidíssimo. Cozidíssimo. Deixei 10 minutos, tá super cozido. É ruim? Olha a carinha que Lusa tá dodói, né, Lusa? A gripe ainda, né, Lusa? Que gripe chata, viu? E é isso, eu espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo, né, Lusa? Eu espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Não esqueçam de avaliar, que ajuda bastante. Deixar um comentário aqui embaixo. Oi, Rose. Né? Beijos. Deus abençoe vocês e a família de vocês. Tchau, tchau. Até o nosso próximo vídeo. E vou fazer o Rose Responde. Eu tô esperando mais perguntas para responder todas as perguntas. Se tem alguma dúvida, é só deixar a pergunta aqui embaixo. Beijos. Tchau, tchau. Até o nosso próximo vídeo. Tchau. Feliz! Voltei aqui só pra dizer a vocês que eu vou escorrer o amendoim, porque eu não escorri o amendoim, então eu vou escorrer o amendoim pra gente comer. Tchau, tchau! Ó, Lusa! Tchau!